ZYA250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Raman Neves de Comunicação. Familiares e amigos prestam homenagens às vítimas do acidente aéreo que matou 4 pessoas em Manaus. As tentativas agora são de retirada do aeródromo da área urbana. 2 estudantes fazem 15 reféns em uma escola na Zona Sul. Um deles é o principal suspeito de assassinar o sobrinho do traficante João Branco. Campanha contra o sarampo é intensificada em Manaus. A preocupação é com a entrada de estrangeiros aqui na capital. E no esporte, o atleta amazonense quer ser a primeira transgênero a lutar com homens no MMA do Brasil. São os destaques do Jornal em Tempo desta sexta-feira, que começa agora. Boa noite. Hoje foram enterradas as vítimas do acidente aéreo que aconteceu na manhã desta quinta-feira e deixou 4 pessoas mortas. A quinta vítima continua internada em estado grave. Não é a primeira vez que acontece um acidente como esse aqui em Manaus. E já há tentativas de retirada do aeródromo das proximidades de residências. O copiloto foi velado até o início desta tarde. José Hernandes de Lima Rogério tinha 38 anos. Ele era diácono de uma igreja. É um homem com uma reputação muito boa. Só temos a agradecer a Deus o tempo que ele passou perto da gente. José era natural do Ceará, mas já morava há mais de 10 anos aqui em Manaus. Ele foi enterrado nesta tarde no cemitério Tarumã. O copiloto deixou 5 filhos. Hoje pela manhã, o corpo do piloto Robinson Castilho, de 40 anos, foi levado para Nova Olinda, onde aconteceu o sepultamento. Ele tinha 3 filhos. Já os corpos dos empresários Osni dos Santos, de 52 anos, e Valdir Ademir Sestren, de 58, foram levados para Santa Catarina. Fábio Matias da Cunha, de 47 anos, é o único sobrevivente. Ele continua internado em estado grave no Hospital João Lúcio. O acidente com a aeronave prefixo PT-VKR foi na manhã de ontem. Esse vídeo mostra o momento da queda do avião. Aliás, acidentes não são novidades. Em 2016, outra aeronave caiu no bairro da União, logo depois de decolar. 6 pessoas morreram. Os acidentes aéreos têm assustado quem mora nesta área da cidade. Toda vez que um avião cai, volta à tona a polêmica sobre a localização do aeródromo de Manaus. A cabeceira da pista está logo ali. Aqui embaixo, o viaduto de flores, onde carros passam a todo instante. Pela redondeza, várias moradias. Toda vez que um avião aterriza e decola daqui, todo mundo corre risco. A todo momento é um sobe e desce. Moradores do condomínio Ouro Verde, na Avenida Desembargador João Machado, estão assustados. Seu Charles mora aqui. Foi ele quem gravou o vídeo da queda da aeronave. Com certeza, se ele prossegue ou faz algum voo de pelo menos 1 minuto e tentasse retornar, a tragédia podia ter sido maior. Atingir condomínio, atingir residências. Por aqui, o avião passa bem perto dos prédios. É um pesadelo para quem mora no local. E a gente espera qualquer hora acontecer uma tragédia aqui dentro. Vocês são a favor da retirada do aeroclube? Com certeza, e não é de hoje. Você precisa ver lá em cima, dia de domingo, sábado e domingo. É desesperador. Nos últimos anos, várias discussões foram realizadas sobre a localização do aeródromo de Manaus. Inclusive, alguns deputados sugeriram a transferência para um local fora da área urbana. Mas até agora, o projeto não saiu do papel. Uma mulher desapareceu ontem à noite na Praia da Lua, depois de ter caído de uma embarcação. O Corpo de Bombeiros realiza as buscas. Os detalhes com a repórter Priscila Gama. Pois é, a vítima foi identificada como Jéssica Oliveira. Ela estaria passeando de lancha pelo Rio Negro, próximo à Praia da Lua, quando caiu da embarcação. O homem que a acompanhava pediu a ajuda do Corpo de Bombeiros por volta das 6h30 da noite. A Corporação, a Marinha do Brasil e a Capitania dos Portos já realizam buscas pelo corpo nas proximidades. O que dificulta é que não foi informado exatamente o trecho em que Jéssica caiu na água. O local que foi verificado pela equipe, como ele não tem uma precisão de onde seria uma área
mais delimitada para que pudéssemos fazer mergulhos no local. Então, as buscas estão sendo feitas, buscas em superfície. As lanchas estão percorrendo aquela região, tentando localizar a pessoa desaparecida. Em nota, a Marinha do Brasil informou que o inquérito foi instaurado para apurar as responsabilidades e as causas do acidente. Priscila Gama para o Jornal em Tempo. Obrigada, Priscila. Amanhã, a partir das 8 da noite, vai haver interrupção no abastecimento de água em alguns bairros da zona centro-sul de Manaus. O motivo são as obras na rede de drenagem pluvial subterrânea no Vieira Alves. O abastecimento só vai ser normalizado 12 horas após a conclusão do serviço. Terão o abastecimento suspenso o Conjunto Vieira Alves, Conjunto Manauense, Vila Amazonas, Adrianópolis, Nossa Senhora das Graças e o Conjunto Jardim Amazônia. Mais informações podem ser obtidas pelo telefone 0800 092 0195. A seguir, dois estudantes fazem 15 reféns em uma escola na Zona Sul. Um deles é o principal suspeito de assassinar o sobrinho do traficante João Branco. É depois do intervalo.